Bom dia. Vamos repassar o programa do TAP. Quando a RDA descobriu Pandora... Como descobriu uma coisa se ela já estava lá desde sempre? Harry, quando dizemos descobriu, significa que foi a primeira vez que os humanos vieram aqui. Fala, galera. Beleza? Ed na área. Estou trazendo para vocês o novo Avatar Frontiers. O jogo não foi enviado pela Ubisoft ao canal, infelizmente. A Ubisoft não apoia esse canal por ser um canal de menor escala. Mas eu adquiri aí num site muito querido por as pessoas, né? Ou por algumas pessoas, menos os terraplanistas do Xbox. E tô trazendo para vocês aqui no lançamento do mesmo, tá? Essa daqui é a versão do Xbox Série X. Tô jogando com controle Elite. Vou tentar passar para vocês aqui as minhas melhores impressões do jogo. Se ele é parecido ou não com Far Cry, do jeito que estão falando. Se ele é legal, se vale a pena. Eu adquiri ele por R$220, eu acho, né? Parcelei, acho que pelo Mercado Pago na época da pré-venda. É a vida lá fora, Harry. É brutal. Achamos vocês crianças depois que seu clã as abandonou. Temos um futuro para vocês. Um propósito. Nosso clã jamais teria nos abandonado. Pitaponitsne. Matmuk, Fitan. Eu te deixei ficar com essa tralha suja, contanto que você aguardasse no seu quarto. Me entrega. Era da nossa mãe. Não é uma tralha suja. Você nem sabe o que é um cordão de canções. Harry... É apenas um cordão partido. Eu sei que é difícil para você, mas você tem que aceitar que a sua mãe te abandonou. Mentira! Conhecem as regras. Sem contato físico. Todos vão ficar sem janta. Diretor Mercer, senhor! Deviam falar a língua dos humanos aqui na base. Quando você grita à noite, Tailan, você grita em Nabi. Por que sempre fica do lado do Mercer? O diretor Mercer nos salvou. Tailan, eles nos tiraram da nossa família. Somos mudas arrancadas do nosso solo, mesmo não nos lembrando de onde viemos. Ainda podemos crescer lá fora em Pandora. Eu nem consigo mais lembrar as palavras das canções do nosso clã. Mas podemos cantar sem as palavras. Não podemos deixar que tirem tudo de nós que é Na'vi. Temos que agir antes que seja muito tarde. Agora somos mais fortes que eles. Senti isso na sala de aula com o Mercer. Podemos mudar isso hoje. Tenho uma ideia. Aunakanekelko. Bom trabalho, Tailan. Temos que ir rápido. Só temos alguns minutos até a gente precisar de máscara para respirar. Achamos! Tô desapontado com vocês. Tiveram uma vida privilegiada. E vocês querem jogar tudo fora? Não queremos essa sua vida privilegiada. Nosso lugar é lá! Não, o lugar de vocês é aqui! Fazem ideia do quanto investimos em vocês? Salvamos vocês
demos um lar, uma identidade. Nós já tínhamos identidade. Somos Na'vi. Não! Vocês são o que eu mando! Mesmo sem lembrar das palavras, ainda podemos cantar as canções do nosso povo. Parem de cantar. Calem a boca! Parem de cantar! Nós iremos para casa. Anakanekeoku. Tô te avisando, Ahari. Nem mais um passo! Só uma, Tarlan. Wenkivanekeoku. Pare agora mesmo! O que você fez? Hoje vamos continuar falando sobre a economia na Terra e a lei de oferta e procura. Por que temos que usar armas de humanos? Nor. Já falamos disso. Pandora é um lugar muito perigoso. Mas não vemos quase nada de Pandora. Como vamos saber do que estamos nos protegendo? Cortez, preciso falar com você aqui, agora. Chegaram ordens lá do Portal do Inferno. Temos que sair de Pandora. Quero que recolha seus pertences antes que... comece o pânico. Quê? Olha, perdemos Pandora. Um controlador de Avatar chamado Jake Sully virou nativo e pôs os Na'vi contra nós. Por isso que não dá pra confiar neles. Quero que você recolha os seus pertences e volte logo pro seu corpo agora. O faz de conta acabou. Tá bom, pessoal. Peguem suas coisas. Peraí, Cortez. Eu cuido disso. Você tem que ir. Sabe o que fazer. Vão ficar seguros aqui. O Mercer vai deixar a gente. Não servimos mais pra ele. Não, não acredito nisso. Depressa, se escondam. Vamos sair e enfrentá-los. Podemos escapar pra Pandora. Tem soldados por toda parte. Não conseguirão ir longe. É a nossa chance de sermos livres. Essa é a sua única chance de sobreviver. Mas e você? Vocês só vão dormir. Por um tempinho. Não vai demorar muito, tá? Você me ajudou antes. Eu ajudo você agora. Você me ajudou antes. Eu ajudo você agora. Fique um... Você me ajudou antes. Você me ajudou antes. Você me ajudou antes. Você me ajudou antes. Eu ajudo você agora. Fique onde precisam de você. Pronto, personalizado, vamos nessa. Você conseguiu! Tive medo de perder você. Todos vocês. O que... O que foi? O que aconteceu? Você dormiu por um bom tempo. Muito, muito tempo. Boilingatekame. Precisa examinar eles desse jeito. Se conseguem andar, basta. O resto vai ficar. Mas a RDA foi embora, não foi? E você nos deixou aqui. O povo do céu retornou, Sarentu. Sarentu? Ninguém nunca me chamou assim. É o nome do seu clã. E que grande clã. Achávamos que tinham sumido, mas essa
Caminhante dos sonhos decidiu trancafiar vocês em caixas. Eu explico quando a gente voltar. Mas até lá, vai com calma. Seu corpo ainda tá despertando. Vamos lá. Gente, todo mundo conseguiu? Eu tô aqui. O Nor e o Tailan também. Estamos seguros. Modo desempenho. Beleza, aqui tem um pouquinho mais de controle, né? Tem dificuldade média, tem dificuldade de combate, interface de usuário. Tem bastante opções de acessibilidade se você precisa delas, viu? Tem modo cooperativo também. Pronto, botei aqui 60 quadros. Todos nós vamos sair juntos. Por que parece tão diferente aqui? Podemos agilizar? A RDA tá vindo. O reencontro pode ficar para depois. Venha, coma. O LT da Zoom. A gente achou rações na cantina. Agachar. Cara, o game é bem bonito. Não sabia que ele era a primeira pessoa. Eu tinha visto pouco do jogo, aliás. Acho que essa parte é de explorar, né? O X vasculha. Se realmente ele é parecido com o Far Cry, não me incomodo, cara. Porque o Far Cry tem uma jogabilidade muito boa. Recuperação de energia, RB. Esquadrão da RDA chegando. Vamos consumir. Todo mundo pra fora! Pronto. Legal, ele desliza. Isso é bom. Curtir. Parkourzinho básico. Olhos abertos, pessoal. Bem, funciona bem a gameplay, velho. Eu pego minha arma. Mais alguém escapou. Bem aqui. Você está bem? Aqui, toma isso. Um rádio? Ponha isso no ouvido. Está em nossa frequência. Tá com muito trabalho, hein? Eles estavam te procurando e me encontraram. Você precisa ir, agora. Peraí, qual o seu nome? Solek, um dos últimos do meu clã. Estou aqui para que não aconteça o mesmo com você. Em frente, rápido e em silêncio. Vai! Consegue me ouvir? Tô te ouvindo. Esses soldados estão por toda parte. Calma, respira. Procura uma saída.
Cara, bem da hora. Os efeitos de iluminação são muito loucos, velho. É muito bem feito o jogo. Você sente no controle a vibração. Da hora mesmo. Pancada. E eu posso falar, porque como eu não recebi, né? Eu não sou obrigado a ficar medindo palavras, né? O pessoal que recebe geralmente não fala real. Cadê o resto do... Fica... Ai... Eu estou garantindo. Não é que é ruim, veja bem. Por enquanto, eu acho. Deixe que eu me preocupe com os outros. Não pare. Cara, sinistro. Pra que criou janelas azuis? Quer parar de olhar pra esse treco? Você ouviu a Harding? Temos que achar eles. Peraí, ouviu isso? Isso vai funcionar. Olá, azuis! Ainda estão aqui? A gente só quer conversar. Eu tenho um presente. É, isso vai funcionar. Não tem nada pra gente fazer aqui. Foi por pouco. Nessa hora, minha cama me chama. Não deixe nenhum escapar. Atire pra matar! Embora. Você viu o tamanho daquelas flechas? Porta do ginásio trancada. Vou procurar um jeito de entrar. Continue alerta. Essa aqui também tá fechada. Dá pra fugir por cima, não? Tem que ter alguma coisa melhor pra sua... Essa tá fechada. Aqui não. Aqui. Bem na frente, né? Ixi. Tem uns guardinhas ali que eu não queria encarar, não. Eu sou alérgico a tudo aqui. É, mas vou ter que ir lá. Uau! O que foi isso? Legal, já saí do ginásio. Ótimo, agora vai até o... Solek! O parkour é bem legal, cara. Dormimos por quanto tempo? O que aí, Hardy? Ah, com essa criatura não tem que se preocupar. Ela não deu tanto trabalho quanto a irmã. Assassino! E veja o que aconteceu com ela. É uma pena. Podiam ter sido úteis um dia. Mas agora não existem mais embaixadores, Navi. Existem apenas obstáculos. Corre!
Ô, louco. Da hora, velho. Eita, caí. Volta. Opa, voltou rápido. Aê. Solek, você tá bem? Da hora, eu pulo, hein? Essa foi por pouco. Demais, velho. Solek! Olha que bonito. Ah, muito bonito, velho. Caraca, olha que gráfico, velho. Animal. Olá. Talvez os outros tenham seguido a água. Mais RDA. O que aconteceu? Cara, demasiadamente bonito. Ó, tô surpreso, velho. É bem a cara de um Far Cry mesmo, hein, velho. Olha o pôster. Por aqui, perto da árvore. Solek. Peça sobressalentes. Ele está encostado numa grande árvore. Eu não li o que estava ali. Legal, gostei do loot aqui. Achei legal. Apesar que eu acho que devia ter uma visão, né? Aquela... Aqui é onde, aqui é onde. Ele fala grande árvore. Por aqui. Perto da árvore. Perto da árvore. Aqui é uma árvore. Ah, ali em cima. Já vi, gente. Tô aqui. E aí, cadê? Aonde? Cadê? Ah, tá aqui. Vê o que esconderam de você. Seu verdadeiro lar. Você me salvou. Não pode continuar lutando. Eu vou te ajudar dessa vez. Vai precisar de flechas. A madeira na vegetação rasteira é maleável. Vai encontrar. Basta aguçar seus sentidos. Meus sentidos? Te ensinaram a ser como os humanos, mas você, Navi... Far Cry 4, hein? É bem Far Cry 4, velho. Ah, sabia que tem aquela visão lá. Esse sim é seu lar. Ele vai falar com você, se permitir. Deixe seus sentidos te guiarem. Legal. Da hora, velho.
Ali, ó. Oh, cara, o jogo ele é bem feito, velho. O pessoal ficou com medo de, ah, não, jogo licenciado, nem sempre dá certo. Olha, eu vou te falar que eu estou surpreso, cara. O jogo ele tá muito bem feito. Posso abrir, não? Ih, rapaz. Ah, tá. Esse container contém armas de fogo. Aqui, um aqui. Obtenha a madeira do Arquerel. Arqueiral. Gostei dessa capacidade de exploração, velho. A minha é muito bonito o jogo, velho. Ah, muito bom mesmo, velho. Só preciso saber onde fica essa planta aí. Tem um mapa? Tem, ó. Mapa, guia do caçador. Ah, aquele é uma... Eu posso fixar, legal. Legal, legal. É aqui, ó. Beleza, consegui. Pronto. Já tenho o necessário para fazer um bom. Tá bem na minha cara. Para perfurar metal humano. Ah, você está pronta. A gente devia sair daqui. Consegue se mexer? Sacar ou guardar? Uma dapofeta. Preciso de uma fava. Da pronta dapofeta. Eu vou achar uma. Não se preocupa. Ah, perto da margem. Elas crescem perto da água. O que, que é pra pegar? A planta, uma fava de dapofeta. Tá, isso aí eu já entendi. Dapofeta aqui, fixar. Tá ali. Cara, da hora, velho. Da hora esse sistema aqui. É, você pode jogar com ou sem orientação. Ele pergunta no início do jogo, né? É claro que o pessoal hoje em dia, assim como eu, gosta de jogar sendo orientado, né? Acho que quanto menos tempo você perder tentando se achar no jogo, é melhor. Soldados! Foi pior que só tem lá o bagulho, né? E começa a procurar. Não dá pra ver o corpo deles, não? Oxi. Bolsa de vida cheia. Ah, tá. Sob fogo! Tchau. Não, ele não pode pegar nada do soldado. Tudo é craft.
É interessante esse modo guiado, que realmente ele... Eu já tô voltando. Tinha mais soldados. Ele te guia mesmo assim no chão, pela visão. Ali, ó. Da hora, cara. É um jogo bem legal, velho. É um jogo bem legal. Pô, bacana, viu, cara? Não! Ele não vai deixar que levem ele com vida. Venham recolher. O Mercer vai adorar isso. Armas na mão, gente. E mantenham distância. Foi abatido, mas está acordado. O helicóptero está vindo recolher. Vamos levar o azul para o interrogatório. Vamos ver o que ele sabe. Tá tranquilo demais aqui. Ordenar fogo! Preciso de proteção! Contato violento! Perdi de vista! Ali! Não vou morrer sem resistir! Vem. Vem cá, aqui, ó. Aê, opa. Aê. Boa. Você aprende rápido. É assim que nos curamos. Não tem um cordão de canções? Eu tinha o da minha mãe, mas eles roubaram. Temos que resolver isso. Espera! O que eu devo fazer agora? Fazer? Terá que descobrir por conta própria, Sabino. Até lá, junte-se à resistência e lembre-se. Esses humanos têm o mesmo inimigo, mas não são iguais a nós. Não, não, não. Estão perto. Vai, te encontro na base, perto da cachoeira. E aí, galerinha. Avatar Frontiers of Pandora. Espero que vocês tenham curtido. Valeu, falou, fui.